Era por volta das 21 horas do último domingo, quando o Núcleo de Bombeiros Militar aqui de Guarantã foi acionado para prestar apoio em uma situação onde uma residência estaria em chamas no bairro União, na cidade de Matupá. Ao chegar no local, a guarnição se deparou então com a casa em chamas e já estava atingindo uma outra residência. Os profissionais contaram então também com o apoio de algumas pessoas da prefeitura, que estariam ajudando a apagar as chamas e fazer o rescaldo. A nossa equipe de jornalismo da TV Amplitude teve acesso a imagens que mostram então todo o trabalho por parte do núcleo do Corpo de Bombeiros Militar aqui de Guarantã do Norte para apagar as chamas e fazer o controle. De acordo com informações, não houve feridos, apenas danos materiais.